Salve, salve, amigos! Muito boa noite! Daquele jeito, daquela forma, estamos chegando, que era pra ser 10h30, já é quase 11 horas da noite. Mas nós somos chatos, nós não desistimos. E estamos aqui, estamos no ar. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos com um problema de conexão. Problema de conexão, não conseguimos nos comunicar entre grupos e também não estávamos conseguindo fechar a transmissão. Depois de muita insistência, nós conseguimos aí fechar a transmissão. Não conseguimos acompanhar o Qualify, não conseguimos acompanhar a largada, infelizmente, mas conseguimos chegar na prova. Estamos ali na quarta de um total de 21 voltas. Sejam todos muito bem-vindos. Esse é o Forfan GTR 34 da Forza Racing Team. O carro utilizado aí, que você está vendo a galera utilizando, é um Nissan 2002 Skyline GTR Spec 2. Os danos são simulação, classe S750. Qualify foi 3 voltas e agora nós teremos 21 voltas aí no circuito de Silverstone. Nosso bate-papo já está aberto. Você pode participar, dar sua opinião, xingar, fala à vontade, a casa é sua. Novamente passando aí, nós estamos com problemas técnicos, problemas de conexão. Conexão aonde, Jota? Conexão entre o Xbox e o YouTube. Devido a isso, nós tivemos aí este atraso. Mas são 22h56, está chegando o final do ano, daqui a pouco é época do Papai Noel. Então vamos que vamos para a prova aí, galera. Já um grande abraço aí pro Federico Bull, que está dizendo ali no bate-papo que hoje ele está fora por razões médicas. Mas seria um prazer e uma honra absurda estar com vocês na pista e neste carro incrível, desejando aí boa sorte para todos. Você que ainda não participou, participe comigo! Hoje mais do que nunca, me ajude a fazer essa transmissão. Vamos que vamos, vamos para a pista. Você de vez em quando pode aí ver algumas travadinhas ou alguma coisa, é devido a esse problema que nós estamos enfrentando. Mas não vamos desistir, nós somos aqui bastante persistentes. Vamos lá, às 22h57. Estamos com imagens aí diretas do circuito de Silverstone, onde o pessoal aí já vai se degladiar, ok? Vamos lá, vamos primeiramente acompanhar aí as classificações. Em primeiro aí nós temos o Scorpion da Racing Bulls Motorsport, que vem trazendo ali um overkill. Em segundo, Koga em terceiro, Keselowski em quarto. Flipper em quinto, Caboclo em sexto, Evandro em sétimo, Wagner em oitavo. Giovanni nono, Renegado décimo, Plínio Girão décimo primeiro, Opala 808 décimo segundo. Thiago 13º, Vinícius 14º, Turo 15º, Arqueiro 16º, 17º é o Danquilas, e vamos ficando aí pelos 17, às 22h58. O nosso grande amigo Saguara também está nos estúdios, mas infelizmente não pôde participar da transmissão devido a justamente esses problemas de conexão. Como eu disse a vocês, devido a problema de comunicação, nem grupo nós estamos conseguindo participar hoje. Então, devido a isso, o Saguara não está participando. Mas ele está ali no chat e você pode conversar diretamente com o Saguara. Vamos que vamos aí para esta prova fenomenal. Vamos dar uma girada no grid, já começamos aí um pouco atrasado. Aí está em quinto colocado o Caboclo. Caboclo aí, sempre correndo muito forte, tem sido aí um dos destaques aí nos fãs, inclusive foi na Liga Nacional de Pilotos e Equipes também. Aí o Caboclo da equipe Nage vem trazendo ali o SS Flipper da equipe brasileira de turismo em sexto lugar. Flipper também que corre muito, sempre correndo muito forte. Sétimo colocado Evandro,
oitavo é o Renegado e o nono, Giovanni. Décimo colocado, nós vamos ver aí na tela, o Plínio Girão. Tá aí o Plínio Girão com a décima posição. Décimo segundo colocado, está aí o Wagner. Estamos na sexta volta, teremos 21, circuito de Silverstone. É uma pista localizada lá na região do West Midland, na Inglaterra. O terreno do circuito está situado em duas pequenas vilas, Silverstone, que dá o nome a ele, e Wildbury. Na atualidade, ele abriga aí o Grande Prêmio da Grã-Bretanha de Fórmula 1, GP2 Series, a Fórmula 2, a GP3 e MotoGP. Extensão 5.891 metros ou 3.66 milhas num total de 18 curvas. Quem é o grande campeão aí? É ele, meu ídolo, Lewis Hamilton, com 5 vitórias, e também o Alan Prost com 5 vitórias. Vamos girar o grid, vamos girar. Aí está o líder da prova, Scorpion, da Racing Bulls Motorsport. Do primeiro ao quarto até agora, desde que nós entramos no ar, nada mudou. Scorpion, Overkill, Koga e Keselowski. Caboclo continuando sendo o quinto e o Flipper o sexto. Agora nós estamos vendo aí o Renegado 77 da Fast Racers Forza. Vem rasgando aí a reta do chapéu, o Renegado. Chegando ali agora, fazendo a Stowe. Tá aí o carro do Renegado 77. Vai chegando agora para uma freada forte. Fazendo aí a Vale e agora a Club para dar entrada aí na reta dos boxes do circuito de Silverstone. Boa noite, meu amigo! Pessoal, vai chegando mais agora, todo mundo vai chegando, são 23 horas e 1 minuto para os que estão chegando agora. Tivemos problemas de conexão, ainda estamos enfrentando esses problemas entre as plataformas do Xbox, do YouTube, por isso aí o atraso na transmissão. Nós pedimos desculpas aos senhores. Anderson Gomes chegando ali, dando boa noite para o Saguara. Saguara vai ficar no bate-papo hoje, porque nem o Saguara conseguiu hoje fazer conexão para estar comentando a prova. Vamos girar o grid. Aí está o Giovanni da Forza Racing Team ocupando a oitava posição. Aí você me diz, Jota, você falou as curiosidades da pista e do carro. O Skyline GTR, pessoal, versão esportiva aí de grande sucesso da Nissan, possui um motor aí RB26A. De 6 cilindros em linha, com dois turbos que gera 276 HP. A sigla GTR surgiu depois de uma vitória da Nissan em 1964 com o S54 2000, e em 73 com este modelo aí, o GTR deixou de ser produzido. 16 anos depois, a Nissan trouxe ele de volta e ele está até os dias de hoje. A geração dele aí, R35, adivinha, pessoal? É chamada esse carro que você está vendo de Chimbinha. Então tá aí o Chimbinha ali do Giovanni e o Evandro com o seu Chimbinha. Tentando passar o Giovanni. Vamos colocar já na câmera on board, vamos dar uma olhada. Vamos que vamos, os caras estão na reta do chapéu. Evandro colocou do lado de fora, falou, dá licença que eu tô passando! E vem do lado de fora, vai por fora mesmo? Abusando o Evandro! Giovanni por dentro, Evandro por fora! Deu potência, tracionou melhor, consegue a ultrapassagem o Evandro sobre o Giovanni! Abusando o Evandro! Sabe quem ele me lembra? Juan Pablo Montoya! Deu uma de Montoya ali o Evandro, ali arrojado, me lembrou Montoya! Colocou por fora e falou, Giovanni, sai à frente! E assumiu aí a oitava posição, deixando o Giovanni pé da vida em nono ali. Olha o Giovanni tocando, ele vai, dá licença que agora é minha vez. Eles vão chegando aí para a freada forte. Giovanni agora colocou por dentro.
Evandro ia dar o X, não conseguiu. Agora o Giovanni vai por dentro. Ele se toca o mistura tinta. E novamente o Evandro falou: agora eu vou! E deixou o Giovanni aí em nono lugar. A briga tá boa, a disputa tá legal. Os caras estão se engolfiando. Olha aí de novo, olha aí. Giovanni colocou por dentro, pressionou melhor. Vamos ver, a freada é forte. Agora ele vai ter que segurar. Agora vem o Evandro com mais tração. Tá boa essa disputa. Vamos ver quem leva. Giovanni por dentro. Evandro por fora. O Evandro vai sair com mais tração. Acabaram de fazer ali a Megots. Pegam a reta aí da Copse. Vamos acompanhar. Agora o Giovanni conseguiu abrir um pouco ali do Evandro. 13 metros ali, aproximadamente, um piscar de olhos. Às 23 horas e 4 minutos. Vão fazendo aí as sequências aí da Copse, da Magots e da Beckett. Evandro vai tentando pegar o vácuo ali, mas as curvas são um pouco complicadas. A gente percebe que o Giovanni deu uma espalhada, ó, pisou no freio, chamou legal. O Evandro colou de novo, ele zoou de novo ali com a reta do chapéu. O Evandro deu uma espalhadinha, Giovanni vai conseguindo se manter. O Evandro já tá ali, não sabe o que faz pra passar o Giovanni, já tá tocando a buzeira. Sai da frente! Sai da frente! Ele vai ali estudando, ver o que ele pode fazer ali pra tentar se aproximar ali do Giovanni e não tomar o X. Depois a disputa tá bonita, a disputa tá legal. Eles vão fazendo aí a Club e a Valley, dando entrada na reta dos blocos e o bicho vai pegando. Nosso chat está aberto, você pode participar, participe comigo hoje mais do que nunca. Problema de conexão, internet que cai, Xbox que não conecta no YouTube. Então vamos que vamos! Evandro e Giovanni, e você, tá pensando para quem? E com isso, pessoal, olha quem tá chegando ali, ó. O Plínio Girão. Plínio de... olha aí! Acabaram de encostar de novo, Giovanni, Evandro. Olha o Plínio por dentro! Vai colocar os caras pra rodar a ciranda! Colocou o Plínio! Evandro por fora, vamos ver quem leva. Plínio, Evandro, Evandro, Plínio! Quem ganhou com isso foi o Giovanni, conseguiu dar uma escapada, a corrida tá boa! Vamos que vamos, olha o Plínio! Olha o Evandro, quem vai? Preferência do Plínio. Eles se tocam, rapaz, vão segurando ali no drift. Os caras pilotam demais. Às 23h06, o Plínio conseguiu assumir a posição aí do Evandro, deixando agora o Evandro em décimo lugar, assumindo o nono lugar. E olha, se eu fosse o Giovanni, ele se cuidava, porque o Plínio, hoje ele tá que tá girando tudo. Às 23h07, o chat tá aberto, meu amigo. Participa comigo, me ajuda a fazer essa transmissão. Vamos, aqui tomar um gás. Tomar gás nada. Olha o Evandro ali, ó. O Evandro vai chegando no girão. A disputa tá boa. É Velox versus EBT. E lá na frente nós temos um FRT. E olha aí, ó. Olha quem vem chegando pra disputa. O Wagner. Wagner vem aí a 30 metros, vamos acompanhar porque a disputa promete. Lembrando, pessoal, estamos com problema de conexão, por isso atrasamos, não estava conectando nada aqui. Olha aí, o Saguara está no bate-papo, se vocês quiserem bater um papo com o Saguara, o Saguara está aí, não conseguiu também se conectar para estar comentando a prova, mas o Saguara está aí. Nós estamos no carro do Evandro, ali está o Plínio Girão e lá na frente está o Giovanni. O Evandro vai fazendo um traçado diferente, vai sair, tracionou melhor, dá licença, foi embora. Essa prova tá legal. Prepara a buzina do Chacrinha. A do Chacrinha, DJ. Vamos lá, vamos que vamos. Evandro é o nono, deixou agora o girão em décimo. Giovanni conseguiu abrir um pouco ali, já tá a 50 metros de distância. Lembrando, pessoal, que se você tem um piloto especial, me fala quem é que eu vou lá e mostro ele pra vocês. No nosso chat ali, o Thiago Bebê, dando uma boa noite, JJ Saguara. Ontem ele falou de uma futura atualização, saiu hoje uma atualização e é possível criar lobby privado, mas ainda não é possível transmitir. Avisem aí a galera, um abraço a todos. Então, pessoal, Forza 7, até que enfim, eles arrumaram aí, está podendo se criar um lobby. Só que você não pode assistir ainda, né? Infelizmente,
Nós teremos que entrar em contato com os caras aí, porque tá difícil o negócio, hein? Mas vamos que vamos, vem aqui pro Seis, vem ser feliz. Olha lá a disputa, Evandro, Plínio, Giovanni. Olha quem vem chegando ali, tem mais gente chegando na disputa. Vamos colocar na onboard, na onboard a gente pode acompanhar melhor. Olha aí, ó. Que isso, o Thiago passou ali, uma diferença dos 40 quilômetros pelo Wagner. Não tomou nem conhecimento. Eles estão aí fazendo agora a COPS, estão chegando para Meadows. O Thiago parece que está ali tracionando muito bem. Vamos acompanhar. Ele vai para cima agora do Plínio Girão. Plínio do Girão é carne de pescoço, hein? Vamos que vamos. E o Plínio está em cima do Evandro. Olha isso. Vamos acompanhar. Nós estamos a bordo aí do carro do Thiago da Fast Racers Forza. Nós podemos acompanhar ali o Plínio da equipe brasileira de turismo. Thiago colocou por dentro. Colocou por dentro e levou aí. Levou a décima posição. Levou nada. Olha o Plínio ali. Eles vão se tocando, misturando a quinta. É o branco, é o vermelho. Eles vão chegar ali para a freada forte da Vale. Vamos ver quem leva. O Evandro ali deu uma patinada ali na frente. Pisou no quiabo. O Thiago agradeceu e ele vem trazendo o Wagner junto também. Vamos acompanhando aí às 23 horas e 10 minutos. Será que dá tempo de ir lá no chat ver a galera? Aí, não deu. Rapaz, o Evandro ali pisou na zebra. Pisou em cima ali do escorregador e saiu escorregando. O Thiago, que não tem nada a ver, agradeceu assumindo a nona posição e agora saindo aí na captura do Giovanni. Giovanni ali já deu uma freada ali. Já viu, hein? Quando o cara dá aquela freada ali, é porque ele já viu o cara que tá vindo atrás. Ele já viu ali, ele sabe que ele vai ter problema. A gente percebe que ele já deu até uma acelerada. E junto com o Thiago, vem o Wagner ali a 80 metros atrás. Vamos permanecer aí a câmera no carro do Thiago. Se deu muito bem aí, se adaptou muito bem aí ao Nissan Skyline GTR. E vai saindo ali, olha lá, ó. Olha o que eu falei, o Giovanni escapou de novo, foi na terra, voltou. O Thiago agora vem encostando, vai tentar a ultrapassagem, eles vão chegando aí para fazer a régua. Thiago já chegou! Tá chegando, Giovanni! Giovanni olhou, falou, sai, sai daqui, sai, sai! Thiago já colocou ali em ângulo de ataque, eles vão chegando para fazer ali as sequências da Becker. E após a Becker vai ter a reta do chapéu, vamos ver. Thiago vai fazendo um traçado diferente, tentando sair com mais ação. O Giovanni já tá olhando pelo espelho. Ai, meu Deus, é hoje! Às 23h12, o carro do Thiago tá falando forte, vai pegar o vácuo. Pegou! Pegou o vácuo do Giovanni, Giovanni no meio, não decidiu para onde vai. Escolheu o lado de dentro, Thiago mergulhou, eles vão se misturar. Olha aí! Thiago segurou o carro simpaticamente, esperou o Giovanni voltar. E com isso, o Wagner ali falou, dá licença. Ih, rapaz, olha isso. O Wagner bateu na entrada do box. Ô, Wagner, não é assim. Pena que o Forza não tem replay. Isso não, Wagner, não. Bateu na entrada do... Fenomenal. Se Saguari estivesse aqui, ele ia dizer, Jota, sensacional. É isso aí, galera. 23h12. Esse... sensacional, e essa sensacional corrida é o Forfun GTR aí da Forza Racing Team. Nós estamos aí no carro do Thiago, vamos colocar aí na câmera agora do carro do Vinícius e vamos virar o grid. Acho que agora vai dar tempo de eu ir lá no bate-papo, vamos dar uma olhada quem que tá por lá. O Saguara, né, tá lá, não conseguiu entrar aqui. O Robson Bissau, o Robson Bissau aí da equipe Kamikazes tá dizendo aí, JJ, salve, salve, pessoal da MR, Carme Sal 16, logo lá na área, logo em privado, ok, Kamikaze Race, um grande abraço aí pro Robson Bissau e pra toda a galera aí da Kamikaze Racing. O Anderson Gomes, boa noite, ontem mesmo assim tá show na transmissão, rapaz, não te falo nada, nem monitor nós temos aqui hoje. Nós costumamos ter dois monitores aqui, hoje tá só com um, mas vamos que vamos. Se a imagem travar, vocês passam pra nós aí que a gente vai tentar fazer alguma coisa. Vamos lá,
Vamos dar uma acompanhada novamente no carro do Thiago. O Thiago tá que tá hoje aí, ó. O Thiago representando aí a festa com a esposa. Ele já tá na cola do Evandro ali. Tá cheio de potência o Thiago. Tá despejando tração. Vamos acompanhar. Eles estão aí fazendo a Fox. E ele já vai encostando aí no Evandro. No momento aí na prova aí, é um piloto aí que tá se destacando. O Evandro já olhou pelo espelho. Percebeu que o Thiago tá mais forte, o carro tá andando mais. Vamos acompanhar aí. Chegar uma coisa, parceiro. Passar é outra totalmente diferente. Vamos que vamos. Eles finalizaram aí a Mecots. Agora vamos pegar a reta do chapéu. O Evandro deu uma escapadinha aí. Na cola dele ali tá o Thiago. Dá licença que eu tô chegando. Vamos que vamos. Eles vão ali dando uma misturada de tinta ali. Vamos ver a freada fora. Ué, o que é isso? Rapaz, o que tá acontecendo? Aí, pessoal, pra vocês verem como é que tá a conexão hoje, ó. O carro sumiu e apareceu lá na frente. Mas vamos continuar acompanhando. O Evandro tá por dentro. Thiago tá por fora. Agora Thiago assume a nona posição. E agora ele sai ali tentando se aproximar do Plínio Girão. E deixa o Evandro em décimo lugar. Vamos girar o grid, vamos girar o grid. Líder da prova, Scorpion. Às 23h15, Scorpion que está levando aí mais ou menos 370 metros, ó, tá subindo, 400, vamos parar por lá. No Overkill, que leva 600 do Keselowski e leva 900 do Koga. Esses são os quatro primeiros. Aí nós estamos vendo agora o Caboclo, o grande Caboclo. O Caboclo aí tá um pouco tranquilo hoje, mas de repente ele pode decidir soltar os seus galos e começar a cantar no terreiro. E aí, meus amigos, aguenta que vem emoção. Às 23h16 ele vai tentando se aproximar do Koga. Está aproximadamente 62 metros. Você que está aí conosco, se você tem um piloto especial, me fala quem é. Eu vou lá e mostro para você. O BWT, Belezas e Negócio, dizendo um grande abraço para o querido Saguara. Saguara está aí no chat aí, galera. Também não conseguiu se conectar. Ele está aí no chat também. Esse aí é o SS Flipper, da equipe brasileira de turismo. Sexto lugar pro Flipper no momento. Renegado 77 é o sétimo colocado. Plínio Girão é o oitavo, eu já mostrei. Thiago é o nono. Evandro, já mostrei. Vinícius, Evandro, já mostrei. 12º colocado. Aí tá o, está o piloto independente, Dan Killers. Na frente do Giovanni, hein? Vai se desenvolvendo bem aí, ó. Piloto Dan Killers. Pessoal que tá na torcida aí, pelo Dan Killers. Vem andando bem aí o Dan Killers. Saguara tá dizendo que o Giovanni hoje bateu até na sombra. O Maverick tá dizendo, ha ha ha, melhor história do Xbox, fenomenal, cara. E o Robson da equipe, pelo caso, tá dizendo, forfã amanhã, vamos pensar, hein? Vamos montar esse forfã pra amanhã aí, vamos aí. E o Saguara tá dizendo, obrigado. Às 23h18, esse é o forfã. Fã da equipe Forza Racing Team, for fã aí, que leva o nome e o carro Nissan Skyline GTR Spec 2. Aí em 14º lugar está o Arqueiro. Pessoal aí na torcida pelo Arqueiro. Décimo quinto, Wagner, e ficamos por aí.
pra galera da equipe Naja, pro Punisher, aí tá o Overkill, pro Keselowski, pro Caboclo, pra toda a galera da equipe Naja, pra galera lá de Macaé, um grande abraço aí, Macaé, aí o berço da equipe Naja, tá aí o Overkill ocupando a segunda posição, às 23h19. O pessoal que vai chegando agora, a audiência vai aumentando. Estamos na 15ª de um total de 21 voltas. For fã aí da equipe Forza Racing Team é o Nissan Skyline Spec 2. Tivemos problemas de conexão, pessoal, na hora de entrarmos no ar. A conexão entre YouTube e Xbox não fechava. Com isso, tivemos este grande atraso aí na entrada da transmissão. Nosso comentarista fenomenal, grande Saguara, nosso Adonis, nosso homem do momento, o nosso Hércules, nosso deus grego, infelizmente não está podendo aqui comentar a corrida, justamente devido aos problemas de conexão. Mas vocês podem falar com ele, ele está aí no nosso bate-papo, nosso grande Saguara. Aí está o Keselowski, o grande Kessel, ocupando aí a terceira posição. Aí o Kessel vai fazendo ali as sequências ali a Magos, agora ele fez a Beckett e essa aí a reta do chapéu. Quarto colocado, Koga, Forza Racing Team. Tá aí o Koga, trazendo ali o Caboclo a 140 metros aproximadamente ali, atrás o Koga. O Saguara tá dizendo ali, BWT Botina. O Robson Bissau da equipe Kamikaze está dizendo que ele viu no Facebook um Forfan FRF amanhã com o Honda NSX 92 Forza 7. O Saguara dizendo ali que tem uma galera que tá com lag. Vamos que vamos. Aí tá o Caboclo, eu sou fã desse Caboclo, tá aí o Caboclo, ocupando aí a quinta posição, o grande Caboclo, tá aí o grande Caboclo, pegando a reta da arena aí, no circuito de Silverstone, o Caboclo da equipe Nike, esse Caboclo aí rapaz, corre demais, corre muito forte o Caboclo. Renegado 77, tá aí, sexto lugar para o Renegado 77. Aí o Renegado tá ali passando pela Cops e vai chegando ali na Megots, o Renegado. Renegado que tem um estilo de pilotagem muito peculiar, me lembra muito Jason Button, o Renegado pilotando. Se agora tivesse aqui, eu ia até pedir a opinião dele, mas a gente percebe a forma de pilotar ali do Renegado, estilo Jason Button. E qual é essa forma, Jota? Vocês percebem que não é uma forma muito agressiva, é um piloto que você percebe que ele economiza os pneus. Olha aí a curva aí do Renegado, ó. Ele faz uma curva com uma suavidade que poucos pilotos conseguem fazer. Olha aí, vem chegando com uma freada forte aí, ó. Nada de pneu travando não, ó. Tá vendo aí? Renegado 77 me lembra muito Jason Button, pilota muito aí Renegado 77. Sétimo colocado aí para o Flipper,
está a 270 metros atrás do Renegado. Aí o Flipper, que ontem fez muito sucesso lá com o Aston no Forfan da EBR, o Flipper aí da equipe brasileira de turismo. Um grande abraço aí pro Osmar Júnior, presidente aí da equipe brasileira de turismo, para toda a galera da EBT aí, um grande abraço aí de toda a galera da TV EBR aí, a galera da equipe brasileira de turismo, Daniel Faixa, o menino de Caruaru, grande abraço para toda a galera aí. O Salmo estava ontem também aí na nossa transmissão aí, lá de Maceió. Enfim, um grande abraço aí para toda a galera da EBT. Aí o Plínio Girão. Aí o Plínio Girão, como eu sempre gosto de fazer, estamos aí girando, girando pelo carro do Plínio Girão. Grande abraço aí, Plínio. Vou dar uma olhada aqui no nosso chat. O Saguara tá ali informando a galera sobre o problema de conexão. O Cláudio ali na torcida dizendo: vamos lá, Naja, bora, Naja. O Wilson Barbosa perguntando se os carros têm nitro. Eu acredito, não, acredito que não. Só se foi aí instalado aí de última hora, mas acredito que não, tá? Não, se não, não tem nada ali pra ter, não. É, o Butina, rapaz, olha o Butina aí, Butina 69. Tamo que tamo aí, Butina, ei. Esse aí tem uma Butina pesada, olha isso agora, quem que tá por aí. O grande Butina 69, o homem da bota pesada. Fica à vontade aí, Butina. A casa é nossa, fica à vontade. Dá uma olhada agora lá no pelotão, o pessoal que tá mais um pouco lá para trás. Aí nós estamos com o Wagner, ocupando aí a 15ª posição. Arqueiro, 14º. Giovanni, 13º. Dan Killers, 12º. Vinícius Evandro, acredito, 11º. Aí o Evandro, nosso grande Evandro. Cadê o coqueiro, Evandro? O Evandro aí que pinta, desenha uns carros fenomenais com os coqueiros, com os cocos. Me lembra muito a cidade de Natal. Aquelas belas praias com aqueles belos coqueiros. Um grande abraço aí para o Evandro da Velox Team Virtual Reis. Aproveitando, Rocha! Grande abraço, Rocha! Galera, Scorpion primeiro, Overkill segundo, Keselowski terceiro, Cobra é o quarto, Renegado quinto, Caboclo é o sexto, Thiago é o sétimo, Flipper é o oitavo. Plínio Girão é o nono, Evandro décimo, Vinícius o 11º, Dan 12º, Arqueiro 13º, Wagner 14º, Giovanni 15º, Touro e Opala 808 estão fora da prova. Nós estamos aí a bordo do carro do Renegado, que vai disputando posição aí com o Caboclo, tá querendo dar um passe no Caboclo aí, rapaz, vamos que vamos, vamos acompanhar essa disputa aí, eles vão dar entrada na reta da arena aí, o Caboclo tá ali na frente em quinto, e o Renegado tá tentando encostar no Caboclo, dar um passe no Caboclo aí, vamos ver aí quem que leva essa,
Eles vão chegando agora com uma freada forte, que é a freada da Brooklands. E essa agora é a Ludfield. Terminada aí a Ludfield, eles vão dando entrada aí para fazer a Woodcott. O caboclo tá ali olhando pelo retrovisor, vê que o renegado vem com bastante força. Renegado vem com mais tração, colocou por dentro, o caboclo por fora. Renegado por dentro, renegado tá com o carro um pouco mais na frente. Caboclo espalhou, renegado trouxe de volta, caboclo tá ali do lado, a preferência de curva, primeira vai ser do caboclo, a segunda vai ser do renegado, olha aí. Eles se tocam, renegado ali consegue controlar, vira pra cá, vira pra lá, vira pra lá, vira pra cá, vai dando entrada aí na reta do chapéu, coloca o chapéu, assumindo a quinta posição, o renegado conseguiu dar um passe no caboclo, deu uma charutada no caboclo aí. Agora, meu, quem tá atrás é o caboclo. Vamos colocar o carro no caboclo. E olha, eu já fiz várias transmissões aí do caboclo. E se tem uma coisa que não é legal, é você tá com o caboclo na tua traseira. Vamos acompanhar aí o renegado aí. Conseguiu a ultrapassagem. Agora o caboclo vem louco aí. Agora quem vai dar charutada, quem vai tentar é o caboclo. Estamos na 20ª, faltando apenas uma volta, a prova está chegando para o final. Olha, esses caras não podiam disputar essa posição um pouco mais cedo, Jota! Eu também concordo com vocês. Um grande abraço aí pro caboclo, pilota demais esse cara. Sou fã do caboclo aí. O renegado ali, eles vão chegando novamente para fazer ali a reta da arena. O renegado conseguiu ali abrir um pouco ali do caboclo, com isso ele não vai ter risco ali que o caboclo solte os galos em cima dele ali. O que seria fenomenal, sensacional. Vamos pro líder da prova, que é o Scorpio. Desde que nós iniciamos a transmissão aí ele tá em primeiro. E nada aconteça anormal, vai se encaminhando aí para faturar a prova. Ainda dá tempo de você participar, participa comigo, me ajuda a fazer essa transmissão, meu irmão. Hoje o negócio tá difícil. O Saguara tá dizendo ali, Giovanni Crazy, piloto batendo no Wagner. O Wagner é o patrão, hein? E o Iveson tá dizendo aí que ele é de Olinda, Pernambuco. Iveson, grande abraço aí, o pessoal. Olha aí, o Iveson é de Olinda. Nós temos o Daniel Faixa, de Caruaru. E nós temos o Salmo lá de Alagoas, lá de Maceió. Fenomenal, fenomenal. Scorpion aí o primeiro, vai dando entrada aí na última volta. Enquanto o Scorpion aí vai dar início aí na sua última volta, vamos dar uma olhada como é que tá aquela disputa lá atrás entre o Caboclo e o Renegado. Ah, o renegado conseguiu mesmo aí abrir 60 metros aí do caboclo, o que não possibilita aí que o caboclo consiga alcançá-lo, mas a não ser que aconteça alguma coisa de diferente. Aí nós mostramos, agora vamos voltar lá no Scorpion, que vai encaminhando aí para a vitória, o Scorpion. Vem o Scorpion ali com toda a calma, toda a tranquilidade. Ele acabou de sair ali da reta da arena. Tá fazendo ali a Brooklands, agora tá fazendo aí a Ludfield. E dando entrada aí na Woodcott. Vai agora aí contornando agora a Copse. Scorpion que tem ali 600 metros. Vantagem convertida, uma vantagem considerável aí. Vai fazendo aí a Maggots, essa agora é a Beckett. Vai fazendo com toda tranquilidade, com toda calma, trazendo a vitória aí pra galera da Racing News, pegando aí a reta do chapéu, o Scorpion. Finalizando aí a reta do chapéu, ele só vai ter mais três curvas aí, a Stone, a Vale e a Club, para chegar e faturar aí o Forfun GTR Skyline.
vem chegando aí. Deu uma escapada ali, pisou na grama, conseguiu controlar. Acabou de fazer ali a Knob. Entrou na reta dos boxes. Vem o Scorpion para faturar. Vai ali perto dos mecânicos. Passa o Scorpion e parou. Parou ali já do lado do box. Vai ter festa? Vamos fechar no carro dele. Aí volta da vitória para o Scorpion. E vai fazendo a festa, vai pisando na grama, na terra. E ele merece. Vence um Corvan GTR Skyline, o Scorpion. Vamos ver aqui o segundo, 19, o terceiro, Renegado Barco. Volta da vitória para o Scorpion da Racing Bull. É isso aí, galera, às 23 horas e 37 minutos, vamos colocar aqui o resultado para que você possa ver na sua tela. Aí o Scorpion, o primeiro, faturou de ponta a ponta, em segundo o Overkill, Keselowski o terceiro, Renegado 77, quarto, Koga o quinto e em sexto o Caboclo da equipe Naja. Esses foram os seis primeiros. Mas você pode acompanhar o seu piloto, a lista está aí, às 23 horas e 37 minutos. Queria deixar o agradecimento a todos os colegas, a todos os participantes que estão pelo chat. Frederico Bull, Anderson Gomes, Thiago Bebê, Anderson novamente, o Robson Bissau, um grande abraço aí para a galera da equipe Kamikazes. Chega mais, galera, o Maverick da Racing Bulls também estava por aí. O BWT Beleza e Negócios, ali estava ficando uma ideia com o Saguara. O Iveson Barbosa, grande Iveson, sempre conosco aí, lá de Olinda, Pernambuco. O Mauro Marques, um abraço, meu amigo Maurão. E o Butina, eita cara da bota pesada, o Butina 69 da equipe brasileira de turismo também aí no chat. Queria pedir desculpa a todos em nome de toda a galera da equipe da TV EBR, em nome do meu colega Saguara. Tivemos problemas de conexão aí, a conversação entre Xbox e YouTube, por isso nós não conseguimos cobrir o Qualify e só fomos conseguir ali realizar a transmissão a partir da quarta volta, mas a gente conseguiu. Um abraço pro COD aí também, toda a galera da equipe Naja, e um grande abraço para a turma da Forza Racing Team aí, que fez esse sensacional Forfan e escolheu aqui a galera da TV EBR para fazer aí a transmissão. Beleza? É isso aí, galera. 23h39, 28 de novembro. Muito obrigado pela audiência. Sensacional, fenomenal.
muito grato também pela paciência. Terça-feira, semanona aí toda grande pela frente. Vou desejar a todos uma maravilhosa semana. Que ela seja repleta de alegrias e felicidade. Fiquem todos com Deus, galera. E até a próxima. DJ, sobe o som. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. September, met this chick in December, we used to fuck in the winter. Sticking dick in the end of the zip the 40 with dinner. Made a play like infinite, then fade away like a sinner. I maintain, but something's really wrong with the brain, it's insane. She wanna be a video dame, but fuck it. The Prada Gucci be getting me loud of Gucci. I'm hotter than Fada Lucci, with bottle with hotter groupies. They heinous and you with it, they ass, the ass. They famous at the clinic, the crabs, the crabs. It's like the fucking beach, but it ain't the fucking sand. Just some medicated ointment you be rubbing on your hand to get away the itch you be feeling in the shit. You trying to give it to me just to chill, yeah, bitch. Counts with the blocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sing. Storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose of humans great to surface. Counts with the blocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sing. Storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose of humans great to surface. Yo, my chain hanging to my dick like a stethoscope. And in your city for really, they saying hella dope. But in my city for really, they saying hella nope. Look at my city if needy, but that ain't hella dope. Needing hella folk to pay and be outrageous. Get with Sycamore, maybe he can make you famous. Insane is contagious, now what the fuck I rhyme for? Tell myself the grind mode, feeling from the 9-4. Hip-hop state of mind, feeling when you listening. Switzerland and Michigan, it's this again, I'm dissing. Step up in the party, they be sure that was with me.